das nossas limitações. Sabemos tudo isso. Mas o Senhor está aqui para quebrar tudo isso em nome do Senhor Jesus. O Senhor está aqui para nos fortalecer, nos renovar cada dia, nos restituir a cada dia. Por que nós temos esse Deus? Para que Deus é esse? É um Deus todo-poderoso que enviou o seu Filho para nos salvar, nos libertar. Você crê em Deus ou você não crê? Nós estamos preparando para a volta do Senhor Jesus. A qualquer momento o Senhor vem buscar sua igreja. E você? O que está fazendo? Quando o Senhor vier, achará fé na terra, essa palavra? Será que achará fé no seu coração? Amém? A dificuldade que nós temos que vencer. As lutas que vencer. As enfermidades que nós temos que vencer. Há tantas coisas que nós temos que vencer. Vimos o Deus falar da pastora fazendo caminhada lá no Rio de Janeiro. Esse bandido foi lá, deu uma paulada, né? O que aconteceu? Estava lá sendo operada, UTI, tá mal. Só Jesus para salvar. Só o Senhor agora para tocar naquela vida. Só o Senhor agora para restituir aquela vida, irmãos. Então nós temos que preparar a nossa vida, sabemos o que devemos passar, o que vamos passar. E há muitas pessoas estão brincando com essa vida tão preciosa que o Senhor nos deu. Então é tempo da igreja levantar, é tempo da igreja semear, é tempo da igreja chorar, é tempo da igreja colher os frutos, é tempo da igreja parar para o arrebatamento da igreja. Está preparado? Como se Jesus voltar daqui 5 minutos, levar todos nós que estamos aqui agora. Estamos preparados. Eu estou preparado para Jesus pode voltar agora. Eu estou preparado, Senhor, para subir contigo, para receber o corpo glorificado que o irmão falou agora, nesse momento. Receber esse corpo de dor, de tristeza, de mal-estar, pesadelo. Não é esse corpo do céu, não, irmão. É um corpo glorificado que não há dor, não há tristeza, não há nada disso. Esse corpo nós vamos receber. Então, é bom agora. Nós fazemos sacrifício para estarmos aqui na escola bíblica dominical. Você que é membro dessa igreja, né? Você que é membro, que não vem mais, esqueceu da bênção, esqueceu quem era você antes, que nessa caminhada o Senhor te abençoou. Quem era você antes? Esqueceu que o Senhor te abençoou? Olha para trás, faz a leitura correta da sua vida. Faz a leitura correta da sua vida. Eu preciso encontrar. Eu preciso. Eu preciso. Mas a leitura correta na sua vida. Não lê a vida dos outros, não lê a sua. Como está a sua vida diante do Senhor? Então nós estamos falando isso para o bem-estar seu, para a sua prosperidade. Amém? Para você ser feliz. Porque há muitos estão na igreja. Vive uma vida frustrada. Desfazer. Uma vida sem contentamento. Há muitos que estão assim, mas aqueles que buscam, amém? Esses eu posso falar, eu posso dizer. As aflições do justo são muitas, mas o Senhor livra de todas. Isso diz a palavra do Senhor no Salmo 34. E aqui em 1 Pedro 2, está falando no versículo 9. O Senhor fala para a igreja: mas vós sois geração eleita, o sacerdócio real. A nação santa, nós somos isso, a nação santa. O povo adquirido, o Senhor adquiriu. Para que o Senhor adquiriu todos vocês? Para que nós estamos aqui? Quem não sabe vai saber agora. Por que você foi chamado? Por que você está aqui hoje, nesta noite? Amém? Para que anuncieis o que as virtudes daquele que vos chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. Amém? Para isso nós estamos aqui nesta noite. Para ser testemunhas vivas do Senhor Jesus. Para anunciar o Filho de Deus que ele vive, que ele reina, para todos sempre, amados. Amém? Aleluia. Então vem enquanto é tempo. Lá em João 8, 9, Jesus fala o seguinte: façais a obra enquanto é tempo. Porque a noite vem que ninguém mais.
consciência, meus irmãos. Então vamos ser atitudes. Vamos anunciar a virtude dessa forma. É você não conformando com a situação. É não conformando com o machismo. É não conformando com o seu eu. É não conformando. Não vos conformeis com ele certo, amados. A palavra, amando Deus. Não vos conformeis com ele certo. Não conforma com a situação. A desordem na nossa casa. O desequilíbrio na nossa casa. As coisas que acontecem na nossa casa. Não conforma, não aceita, não precisa de Deus, não. Isso é maldição mesmo. É para destruir a família. Como nós vemos hoje o inimigo fazendo. Destruindo famílias. Dividindo famílias. Nós vemos hoje acontecendo isso mesmo na casa de muitos cristãos. Está acontecendo essas coisas. O inimigo está te dando. É verdade. Mas nós temos que. Nós somos vencedores, nós somos mais do que vencedores por aquele que nos amou. Então nós convidamos todos vocês para orar. Eu sei que tem gente que estuda à noite, tem gente que trabalha de escala. Amém? Nós sabemos a situação de cada um das igrejas. Mas tem muitos que trabalham com coisa nenhuma. Tem muitos que não trabalham com coisa nenhuma. É verdade? Então pode estar aqui. Vamos orar, vamos suplicar. Vamos invocar o nome do Senhor. Vão ser dias com festas, dias de milagres, dias de Deus aqui no nosso meio, dias do poder de Deus. Não vamos trazer o nome de Deus aqui para nós ficarmos aqui de braço cruzado, não. Vamos trazer as pessoas para receber a bênção do Senhor. Começa uma nova história em nossas vidas, em cada um de nós que se encontra aqui neste momento. Então amanhã nós temos 19:30, estaremos aqui invocando o nome do Senhor, clamando o nome do Senhor, pedindo a misericórdia do Senhor, tem misericórdia da minha vida, salva a minha família, libera essa bênção da minha família, ó Senhor maravilhoso, estenda as mãos de poder, quebra essa maldição, Senhor, destrói esse mal em nome de Jesus. Nós estamos aqui chorando, irmão, suplicando a Deus. Nós estamos aqui, venha, venha, todo mesmo, para os membros da igreja, os membros. Amém? Amém? Os membros da igreja. Vem em nome do Senhor Jesus. Porque é só através da igreja que o Senhor faz milagres. É através da igreja, orando e buscando o Senhor, que vai acontecer tudo isso. Amém. As virtudes estão aqui, o Senhor falou, para que anunciar a virtude. Então é a virtude do Senhor na vida de muitos. É a virtude do Senhor na vida da família. É a virtude do Senhor no trabalho. É a virtude do Senhor nos seus colegas. É a virtude do Senhor na sua família, em todos os lugares. É virtude, irmãos. É o poder de Deus agindo. Vamos ser despertados em nome do Senhor Jesus. Aleluia, glória a Deus. Então você é a geração eleita. Um sacerdócio real. Você é o sacerdote da sua casa. O homem, homem aí, ó. Sacerdote da casa é o homem. Você não pode ser conformista. De jeito nenhum. Chame a sua mulher, chame a sua família. Ó, aqui, ó. O Senhor me constituiu aqui, sacerdote. Eu tenho autoridade e poder no nome do Senhor Jesus. A maldição está sendo quebrada agora. Amém. Amém. Ou aceita ou morre. É, irmãos, é isso mesmo. Ou aceita ou morre. Sacerdote tem direito para isso, tem autoridade. Não é machismo, não, tá? Não é machismo, não. É corrigir as coisas erradas. É. O sacerdote é esse nome que Deus escolheu lá. Ou você aceita. Amém. Ou morre. Porque nós não podemos ficar divididos. Nossa casa não é dividida. Eu, minha casa, servirei ao Senhor. Assim essa palavra. Serviremos ao Senhor. Ou serviremos ao Senhor. É a promessa de Deus para nós. Então vamos crer a palavra. Se crer a palavra, o milagre acontece. Se crer a palavra, o milagre acontece, irmãos. É só você crer. Se crer, verás a glória de Deus. Você crer. Passa a ter esse momento agora. Passa a ter. Você vai ver o milagre acontecer na sua vida, na sua casa, na sua família. Não fica imaginando coisas, não. Imagina o que o Senhor falou aqui, ó. Eu preciso ter esse virtude do Senhor na minha vida. Eu preciso ter essa graça do Senhor na minha vida. Eu preciso anunciar isso do meu povo. Nós temos a esperança messiânica. Nós estamos estudando aí. Jesus Cristo é a nossa esperança. Então venha aprender em nome do Senhor Jesus. Vamos mudar muitas coisas, muitas coisas. Vamos mudar. Muitas coisas. O Senhor tem preparado
para os seus filhos, para a sua igreja. O Senhor tem preparado o melhor para cada um de nós. É só você abrir as mãos e receber em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Então amanhã nós estaremos aqui orando, buscando, né, a presença do Senhor. Quinta-feira eu cuido da família. Vamos orar pela família. Pastor Luciano, na quinta-feira, que é atrasada. Estaria um pastor de fora aqui na quinta-feira passada. Muitos deixaram de vir na quinta-feira passada. Pastor Gustavo foi aqui, muito abençoado, uma palavra maravilhosa. Nós aprendemos muito com o pastor Gustavo. Quem não veio, perdeu. O Senhor está sempre dando oportunidade para a gente. Mais outra oportunidade virá. Então não perca a bênção, irmãos. Não perca essa bênção maravilhosa. Não perca em nome de Jesus. Depois eu ver alguém reclamando ali, chorando, vai chorar lá no pé da cruz. Vai chorar lá, irmão. Vai chorar lá. É, vai chorar. Vai chorar que o Senhor te abençoar. Amém? É. É isso aí. Você está chorando aí. Então chore logo quando é tarde. Chore logo enquanto o Senhor pode fazer algo pelas nossas vidas, em nome de Jesus. Agora nós vamos ofertar. Vamos trazer a nossa oferta, né?